Você sabia que as tribulações, elas podem te levar a uma dependência mais profunda de Deus e até te tornar pessoas mais fortes? Olha porque Deus te trouxe aqui. Romanos 5:3. Não só isso, mas também nos gloriamos nas tribulações, porque sabemos que as tribulações produzem perseverança, a perseverança um caráter aprovado, e o caráter aprovado esperança, e a esperança não nos decepciona. Quando você passa por tribulações, o inimigo quer colocar na tua mente que você está em pecado, que Deus não está te vendo, tudo mentira do inimigo. Porque as tribulações, ela vai levar você à total dependência do Senhor e vai mostrar para você que quando você passa a depender do Senhor, nada falta para ti. Hoje Deus manda dizer, independente da luta, independente da tribulação que você esteja enfrentando, eu tô contigo neste vale, eu tô contigo nesse deserto e você vai crescer espiritualmente falando. Portanto, aquieta o teu coração, porque o Senhor manda dizer para ti, Ele tá passando, segurando nas tuas mãos. Muitas vezes que você se sentiu fraco, o Senhor te fortaleceu. Muitas vezes que você caiu, foi o Senhor que te levantou. Tá entendendo como Deus passa contigo em meio a todas as tribulações que você tem enfrentado? Você não está sozinho, querido. Receba esta palavra para a tua vida. Eu quero orar por você. Coloque a tua mão no teu coração. Vamos unir a nossa fé neste momento. Pai querido, eu oro por esta vida. Vai entrando com a tua providência na vida desta pessoa. Sabe, Deus, essa pessoa até agora pensava estar sozinho em meio a este deserto, mas essa palavra foi de encontro à vida desta pessoa. Fortaleça, renova as forças, Pai. Levanta, Senhor, ajude ela a passar por todas essas tribulações que ela tem enfrentado. Sustenta com a tua mão poderosa, em o nome do Senhor. Visita a casa desta pessoa. Eu não sei o que ela está saindo para fazer agora, mas o Senhor vai na frente abrindo o caminho. Obrigado por tudo, Pai querido, e graças a Deus. Vai nos comentários e diga, eu recebo esta palavra, eu tomo posse para minha vida. Dê o seu like e se inscreva no nosso canal da Live da Fé. Todos os dias, Deus tem uma palavra poderosa para o teu coração. Deus abençoe grandemente.